Pesca de cross, quem que tá ali no trapéu, hein? Onde é mesmo, pô? Ó. Tira uma cena aí, né, ó. Passando a famosa mataria, ó. Vai ligar e vai dar um monitor, uma porra.
dizer bem com a alma. Vamos ter de pessoa com fogo de carro. A cara não vai, eu ponho de dentro de a base. Apenas a mano, o do mangavo. Ponho de dentro de a base de base. Vane, que é uma base de rema, base. Todo, vane, sou de 14. Me deu pro teu amor, pode ver o povo de café.